Pudeste. Tu? Estou? Estou a ver que não. Ah, és tu. Estou na estação de comboios. Não precisas de me vir buscar. Não, eu insisto, não quero que me venhas buscar. É preciso sim, eu quero ver-te. Vá, nós encontramos lá, espera aí por mim.
isso não estava assim antes, pois não? Não. Mas